Você está preparado para receber o carinho do público lá fora? Porque quem gosta de você não precisa ter vergonha de gostar de você. Você é o orgulho de quem mais importa. Este jogo é como a vida, não tem ensaio. Mas é como se você tivesse ensaiado a vida inteira para fazer aqui o seu maior espetáculo. O campeão do BBB 22 é você, Arthur Aguiar! Para onde estamos indo? Para onde estamos indo? Para onde estamos indo, Sofia? Olha lá, papai tá falando. Para onde estamos indo? Sereia, primeira vez que ela vai ao teatro, olha que legal, e olha quem está aqui. Nossa, as vovós vieram passar o final de semana com ela. Cheiro de cigarro. É, tá um cheiro horrível aqui dentro. Meu Deus, então estamos indo para São Paulo, para o teatro, assistir a Pequena Sereia. Olha que legal que vai ser. Então vamos para o teatro. Chegamos, agora a gente vai assistir a Sereia. Tá animada? Então vamos, chegamos, estamos um pouquinho atrasados. De verdade? Não é na televisão. Vai ver o teatro agora. Vamos lá. Já tem bacalhau no seu berimbau, já tem mandarim no seu cachixi, caçamos no violão. Chegou a hora de comer farofinha, franguinho, arroz, cenoura, brócolis e meu mate. A Luciana tá orando e minha mãe tá pensando, caraca, eu tenho que tomar banho, vou ter que descer e tomar banho e eu vou comer. Vendo o jogo do Mengão que tá ali, ó, já, volto, está no intervalo. E pra variar, né, porque pra variar a família tá ganhando. Então, vamos assistir aqui. Quando será esse jogo? Quando será? A verdade é assim, o jogo do Flamengo hoje, eu não sei quanto vai ser, mas já sei que o Flamengo vai ganhar. Então, é isso. Vamos assistir pra ver quanto é que vai ser. Como é importante a gente ter uma amiga que nos bota pra frente. Eu tava pronta de biquíni, pronta pra ir pra praia. Ela falou, amiga, vamos malhar? Eu, malhar? Tá bom. Tirei a minha canga, botei uma roupa de malhar. Aí ela falou, quer um café? Eu quero. Ela me pega esse pote de café. Eu falei, o que que é isso? Ela, café. Eu falei, não tem como tomar isso aí. Ela, não? Eu falei, por isso que você é elétrica assim, gente. Se eu tomar esse café, nunca mais eu volto ao normal. Eu fico louca pra sempre. Não, ó a tuba de café, minha gente, pelo amor de Deus. Bom, resumindo, eu ia pra praia, não vou mais, vou malhar. Antes eu vou pra feira e depois eu vou pra praia. Bom dia, pronto pra mais um dia? Vamos achar um novo presente. Hoje é o sexto dia. Esse aí, vamos em busca do sexto. Deixa o papai pegar pra você. Gente, socorro! A Márcia me envenenou. Acho que ela botou, sei lá, canela, alguma coisa dentro desse café que eu tô elétrica. Meu Deus, parece que eu vou pra uma rave. Eu vou pra feira agora ainda, pra feira. Tava bem. Eu acho que eu vou ter que primeiro ir pro... Como é o nome? Pra academia. Depois pra feira, porque eu vou fazer o que na feira assim? Se bem que lá na feira tem um carinha que toca, que eu adoro ele. Ele toca tipo uns negócios que eu não sei. Ai, espera aí, fiquem aqui. Ele toca uns negócios que eu não sei o nome. Cara, eu adorava dançar na feira, juro por Deus. A feira daqui é uma delícia, é feira orgânica.
Nossa, cada fruta, cada coisa maravilhosa. Tô emocionada pra vocês que eu falei que eu ia mostrar, né? Mas porque eu tô vivendo, gente. É difícil você viver e mostrar. Ou você vive ou você mostra. Se você tá mostrando, normalmente você não tá vivendo. É o que? É meu, né? Não, é meu. Eu comprei. Olha, você até que recebe coisas aqui. Eu comprei o carregador. Chegou. Que carregador, do laptop, lembra que eu te falei que eu achei? Ah, sim. Eu não achei ontem. Mentira, vai ficar com dois. Eu chegou uma coisa aqui na casa da Márcia no correio, né? Ela. Ah, chegou uma caixa. Deixa eu ver se é seu. Eu falei, com certeza é meu, porque chega a caixa aqui o tempo inteiro pra mim. Aí ela, não, mas pode ser meu. Aí eu lembrei que é a casa dela. Sim, realmente, a casa dela, era dela. Ah, gente! Queria já ficar aqui, não voltar. Mas lembrei que não posso, que tenho família. E ela tá lá no Brasil. No caso, vou ter que voltar pra buscá-los. Será que eu vou resistir a essa volta? Será que sobrevivo? Cena dos próximos capítulos. Será que fico? Será que vou? Será que busco eles? Será que deixo eles? E vivo uma vida plena, nova, abundante, sem eles? Não é possível. Não seria capaz. Não existe uma vida sem eles. De repente, se eu fizer uma família nova, se eu casar com a Márcia e adotar 5 filhos, você casaria comigo, Emília? Até parou na escada e voltou. Tá fingindo demência. Você casaria comigo, amiga? Claro. Claro, aí, ó, tá vendo? Então é isso, a gente adota 5 filhos e eu fico aqui mesmo. Você manda o Dani embora com as crianças, pelo amor de Deus, que eu sou ciumenta. Gente, pelo amor de Deus. Eu tô indo, a Márcia tá indo na academia, que eu falei pra vocês, né? O biquíni não tá aqui, não desisti não, tá? Aí ela tá com um negócio aqui de café que Deus me livre, o tamanho do negócio, né? E ela tá falando como que ele é bom, que ele conserva mesmo, ela conserva. Nossa, eu preciso comprar desse. Eu me toquei que não tenho mala, não tenho espaço. Por que eu tô querendo comprar copo, gente? Uma hora dessa. O que que tá acontecendo? E assim, parece que eu nunca mais vou voltar. Que loucura, gente. Morei aqui. Tudo que eu vejo, qualquer folha, eu quero levar embora. Que loucura. E daqui a pouco eu tô de volta. Não me deixe comprar mais nada, amiga. Me prenda. Me prenda, me saia, me leve embora, pelo amor de Deus. Deixa eu contar uma coisa pra vocês, que vocês não sabem. Eu vou procurar aqui no meu celular. A Márcia, ela participou do Seca Você. Aliás, a vida dela virou quando ela fez o Seca. Mudou completamente o estilo de vida e tudo. Ela sempre foi slim, assim, né? Porém, ela era meio inchadinha, assim. Ela tinha uma barriguinha, assim. Vou mostrar antes e depois dela. E não era da malhação, não era da vida saudável. Gostava de um vinho, de uma comidinha, gostava. E ela tem um corpo sensacional. Depois que eu mostrar o corpo dela inteiro, vou falar pra vocês a idade deles, o cu vai cair da bunda. E aí, ela entrou no Seca e a vida mudou completamente. O corpo dela mudou, o estilo de vida, ela passou a gostar. Ela nunca, você odiava fruta, tu lembra que você odiava fruta? Odiava fruta, odiava fruta. Terror, lembra de quê? E agora ela ama. Fruta, ama tudo. E aí, enfim, ela fez o Seca, o corpo dela mudou completamente, a mente dela mudou completamente, ela nunca mais foi a mesma. Hoje, tipo assim, ela malha sempre, tipo, tem um tono muscular muito bom, disposição. Ela sempre foi elétrica, mas agora é surreal. Vamos saber, vou pecatar o que mas depois dela pra achar aqui. Me empolguei achando as fotos da Márcia aqui. Presta atenção como faz toda a diferença. A Márcia é o tipo de mulher que você olhar e falar que, gente, ela é super magra. Jamais vai precisar fazer um programa de emagrecimento. Ela é magérrima. Só que não é sobre emagrecer, é sobre modificar o seu corpo, modelar. Nem todo mundo que entra no programa entra pra emagrecer. Tem gente que entra pra emagrecer e emagrece horrores. Emagrece, sei lá, 70 quilos, 10, 20, 30, o quanto você quiser. Mas a Márcia, ela não entrou pra emagrecer. Ela entrou pra modelar o corpo, pra trocar, sabe? Músculo por gordura. E se você olhasse ela, você falava, não, mas ela não tem gordura. Eu vou mostrar primeiro o antes, pra depois o depois. E não o antes e depois junto. Porque aí você vai ver o antes e vai falar, não, mas não precisa. Aí você vai ver o depois e você vai falar, o quê? Hã? Uai, gente, que eu não reparei que dava pra fazer isso. Presta atenção.
já mostro mais pra vocês e já falo mais, porque eu cheguei na feirinha, eu tenho que viver esse momento. Daqui a pouco eu volto pra falar pra vocês. E vocês vão cair o cu da bunda quando eu contar pra vocês a idade dela, tá? Quando ela fez o programa. Porque muita gente fala, não, mas eu já passei dos tantos. Isso não adianta, meu amor. A Márcia não me ajuda, tá? Eu entrei aqui na feira e falei, ah, não posso esquecer de comprar os vinagres. Eu tenho uns vinagres maravilhosos aqui de pêssego. Acho que é, né? Pêssego, são vidros. Aí eu, em seguida eu lembrei que eu tô cheio de espaço pra levar vidro. E a Márcia tava concordando comigo que eu tinha que levar. Acabei de pedir pra ela me internar, ela faz o quê? Não, vamos comprar. Meu Deus. A Márcia tem 52 anos. 52 anos. Com esse corpinho de menina de 15. Fala pra mim. É do cu cair da bunda. Olha lá. Olha lá. Olha a cintura. Olha a cintura. Vira de costa, fazendo favor, que eu tô fazendo a publicidade aí sua. Olha aqui, minha gente. Um bundão desse. Uma cinturinha dessa. 52 anos, meu rabo. Ho! Gente, eu sou apaixonada por essa banquinha de cogumelos. Que temos cogumelos de vários sabores, de várias coisas. Isso não é um pêssego. Olha o tamanho do pêssego. Não tem como, maravilhoso. Gente, olha que delícia esses tomatinhos. Tomatinhos de todas as cores. Tomate verde, tomate laranja, tomate. Como não ser apaixonado pela vida saudável aqui? Impossível. Impossível. Pepinos. Olha esse couve-flor. Coisa mais linda. Parece uma flor mesmo. Roxa, verde, enfim. Maravilhoso. Tem alguma coisa errada no mundo. Antigamente eu é que esforçava pra ir pra Marcia, né, na academia. Eu tô querendo ir pra praia, ele pra academia. São 10 da manhã, o sol tá rachando, lindo. Eu louca pra voltar à cor da Califórnia, ainda tô à cor do escritório. Márcia quer fazer o quê? Malhar. Tanta hora pra gente malhar de noite, de madrugada, que é agora, 10 da manhã. Ó Deus. Vamos à la playa. Ai, desculpa, gente, o meu tremelique aqui é que eu tô andando no meio da rua e filmando. Gente, olha que interessante essa garagem. Tudo que é aquela garagem tinha de brega e feia, essa aqui, uma graça. Ele fez tipo um escritório dentro da garagem dele. Desculpa, a filmagem tá ruim, porque eu tô distraída aqui olhando. Que cultural. Olha o choque cultural. Tu uma garagem assim, você vai pra aquela outra completamente diferente. Gosto é tudo, né, gente? Tem uns cu feios, uns cu bonito. O povo fala, gosto é igual cu. De cada um tem o seu. Realmente, vai ter uns cu feios e tem uns cu bonito, né, gente? Eu fiquei chocada com a diferença de garagem. É que eu não quis entrar lá na garagem do moço direito pra mostrar pra vocês, mas é muito legal a outra garagem. A outra é assustadora, né? Dá uma olhada nesse céu. Cara, olha que sensacional. Eu vou ficar na cor da Califórnia. Já estou ficando preta. Adoro. O que que a gente trouxe? Cereja, uva, várias coisinhas, delícia pra praia. Calor desse, melhor coisa que tem é comer uma roxinha. Mara, tô na cor que eu queria já, viu? I will send out an army to find you in the middle of the darkest night, it's true. There is no distance. Come along if you feel like a room without a roof. Come along if you feel like happiness is the truth. Come along. Gente, aonde a gente anda tem essas algas. É muito interessante, são muito interessantes. Tem muitas algas dessas. Você tá no mar e de repente elas enroscam no sol. Sua perna. Bonita, né?
gente, olha aquela garagem que eu mostrei pra vocês mais cedo. O outro lado dela. Não sei se tá dando pra ver direito. Mas ele é muito legal. Ele fez um escritório dentro da garagem.